3 itens que vão te ajudar na organização da sua geladeira. Esse organizador de latas é perfeito para otimizar espaço, possui encaixe perfeito e facilidade na hora de retirar a lata. Ele tem 2 andares e conforme você retira uma lata de baixo, as latas de cima rolam para baixo. Essa gaveta organizadora é acoplada na prateleira superior e você pode guardar os alimentos tanto na prateleira inferior como nas gavetas. Esse item é perfeito para organizar frutas e verduras. Ele possui tampa com abertura para o controle da ventilação e um cesto de drenagem que é removível e serve de apoio na hora de lavar e escorrer os alimentos. Se você gostou desses itens, comenta aí "eu quero" que eu já te envio o link.